As mediações e as grandes empresas foram o tema de um webinário realizado pelo Judiciário de Mato Grosso. Capacitação voltada para profissionais de todo o sistema de justiça e equipes multidisciplinares. Por isso que eu sempre digo para quem quer entender mediação, seja advogado, estudante, entenda os 7 princípios da mediação do artigo 66 do CPC. Independência, imparcialidade, respeito à autonomia dos envolvidos, decisão informada, o cuidado que as pessoas estejam dando, né, essas informações, a oralidade. Ganhos de uma mediação transformativa são esses, pequenos. As pessoas vão juntas e sentam na mesma sala, na mesma mesa. As pessoas dirigem-se à palavra. Isso é mediação completamente satisfatória. A iniciativa integra uma série de encontros sobre o fortalecimento do sistema multiportas, iniciada pela Justiça Estadual em 2021, como forma de oferecer meios de solução de disputas mais adequados, mais céleres e menos onerosos, como a mediação e a conciliação, visando com isso a expansão da política da pacificação social. E a gente procura organizar, então, um encontro para que haja uma troca de conhecimento, de experiência e também para que sejam sanadas dúvidas do nosso dia a dia. Eu espero que sirva de inspiração para todos nós que acreditamos nesse novo formato de justiça.